Obrigado. Já acabou de surgir essa lagrada, no tempo da embarcada, aliados, desesperados, e o tempo vai cair, o tempo vai cair, marca! O tempo começa agora aí na Roma do Toque aqui! Já passam por aqui na rampa de chegada, máquinas e pilotos na categoria intermediária. Já ficou dois pilotos para trás, vai estar tudo ok. Já ficou dois para trás, já está tudo ok. Já retornaram aí a pista. Passa ali pela parte de baixo da pista. Qualidade, a gente tem a Ruta Serra Verde, a Cipa Palmas, que é presidente, vai cair, e a energia vai a mil por hora. Passa de novo, então, por aqui, na categoria de petróleo. Olha o Cipa atrás aí! Vem Cipa atrás, vem Cipa atrás, na colocada moto de número 2, moto de número 2, já passa por ali, vem acelerando, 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 mais um pouco desse movimento, número 31 vem embora.
Vamos premiar, vamos entregar aí os troféus e a premiação dessa moçada, viu? Categoria MG2, arrepiaram na pista. Nosso amigo Vivi, eu vou com o Rafael Maia. Hoje Rafael Maia vem aí, vem aí MX1 já tem líder. Acidente Ricardo é o segundo, é o terceiro. Alessandro foi ao quarto. Vem aqui o primeiro colocado. Claudio Lins aqui, segundo. Ricardo Simone. Engoliu a sexta. Cinco e logo fiquei. Pelo seu palpite, sua opinião. Tem que rolar muito, tá? O Claudio Lins, porque o Lins de última volta, o piloto fiquei.